Obrigado. Eu sugiro que passemos já à mesa seguinte e depois eventualmente no fim podemos fazer um, um conjunto alargado de perguntas a a todos. Um, e por isso chamo o Nuno Crespo, que Estou na, não... Estou na ordem, um, que é o diretor da Escola das Artes, é doutorado em filosofia, tem ocupado o o seu trabalho, sobretudo na crítica da arte, no jornal público e como curador de diversas exposições. eu acho que devia ser a Golgona a começar mas pronto Daniel, ajudas-me só era uma obra do Mel Bosner muito elucidativa para um crítico de arte vou tentar ser o mais rápido possível mas antes gostava só de fazer uma... dois agradecimentos um à Golgona. A quem se deve este texto? Este texto começou por ser desenvolvido por uma conferência organizada por ela e pela Silvina Rodrigues Lopes, que eu nunca concluí. Espero que hoje salde esta dívida. E ao Daniel, que eu andava aflito, estávamos numa terra muito longínqua, sem saber, eu sem saber o que é que havia de dizer sobre paisagem, e de repente surgiu o Trás-os-Montes. Bem, mas para não me esticar, porque as horas vão longas, fabricar a terra, paisagem, poesia e materialismo... Antônio António Reis e Margarida Cordeiro. Numa pintura muito significativa e famosa de Poussin, um grupo de pastores, no meio de um cemitério muito belo, olham admirados para uma inscrição no Tumular onde está, onde está inscrito Et in Arcadia Ego. Esta é uma, é uma pintura difícil de interpretar e a história das suas leituras equívocas começa desde logo com Panofsky, que não irei aqui obviamente desenvolver. A expressão etina Arcádia ego, inscrita na pedra tumular que os pastores tanto admiram, pode ser traduzida por até em Arcádia eu existi, sendo que este eu é a morte. E Arcádia, um outro nome para o jardim do paraíso, esse lugar utópico, ancestral e originário. Na Antiguidade, a Arcádia, no Peloponeso, distante do mar e das grandes cidades, era esse lugar da vida idílica, rural, pastorícia. O espanto daqueles pastores e de muitas gerações que pensaram sobre esta pintura é que também um morto, ou se quisermos, a morte, tenha nascido e habitado em Arcádia, nesse jardim primordial que, como diz Panofsky, é universalmente aceite como a região ideal de felicidade e beleza perfeitas. Ele diz, perfect bliss and beauty. Que um morto tenha vivido em Arcádia significa que mesmo aquele que conheceu a vida, a vida feliz, no sentido forte que a felicidade teve entre os gregos enquanto eudaimonia, a vida virtuosa, equilibrada, ética, tenha como destino a morte, ou seja, a natureza. A inscrição tumular, bem como a pintura de Poussin, é ambígua e, repito, equívoca, polémica. Mas, qualquer que seja a nossa hipótese interpretativa, está em causa uma imagem para dar conta do encontro entre a morte e o jardim originário. O escândalo. Que os Para o qual os pastores apontam é, é o de que, no lugar da paisagem perfeita, também existe a morte, que os corpos se transformem em cadáveres e que o tempo atue sobre as coisas. Não só devido à persistência dos pastores no filme de Reis Cordeiro, nomeadamente traz os Montes, comecei por Poussin, mas também por propor ou por entender estar em causa entre os montes uma concepção da paisagem. A que podemos chamar realística e poética, estou em querer. E esta visão poética e realista é próxima em Poussin e em Margarida Cordeiro e António Reis. Mas o que há ainda a dizer sobre este filme, tão estudado, tão visto, sobretudo depois de alguns cineastas do nosso tempo, como João Pedro Rodrigues ou Pedro Costa, terem mostrado como estes realizadores, e em muito particular este filme, uma, tenho encontrado neste realizador e em particular neste filme uma voz tão importante no modo como pensam a relação das imagens com a realidade. No primeiro caso é impossível não escutar em fantasma os ecos deste realismo, podemos dizer, mágico. Sobre António Reis e as suas aulas na escola de cinema, diz João Pedro Rodrigues: pediram para escrever sobre Trás os Montes e a vida das formas que o António me ensinou ou me fez ver e sentir. Será que é possível escrever sobre esse mistério concreto, mas inefável, de que o António nos falava nas aulas? Foi aí que, para mim, tudo começou. E depois acrescenta. Durante as reperágeos do meu último filme, O Ornitólogo, 2016, que se passa em Trás-os-Montes, onde Margarida vive atualmente, foi ela quem me ajudou a encontrar o soto, o, o soto cenário onde filmei a penúltima cena do filme. E pela racionalidade irracional deste filme, voltei ao Trás-os-Montes, que tinha deixado... Na sala de aula, aos rios, às pedras, às árvores, aos animais e aos mitos que reencontrei imutáveis inscritos na paisagem. Ou, fim de citação, ou no caso de Pedro Costa, que diz ser António Reis o seu mestre, que está expresso na maneira como filma o bairro das fontainhas em O Quarto da Vanda, ou como nos mostra o contraste entre a paisagem significativa do bairro de onde Ventura não quer sair. Em contraste com os prédios brancos na Quinta do, Mono, do Mocho, para onde querem levar, arrastar, ventura. E este olhar de costa para os, ol para os lugares onde estão os seus personagens, melhor seria dizer, o olhar de costa para as paisagens habitadas pelas pessoas que compõem o seu cinema, tem em Reis Cordeiro a sua origem. Factos estes que Luís Miguel Oliveira confirma ao dizer: só dois filmes tiveram depois deste, uh, de, foram capazes depois deste de responder no plano da ética e da moral e da, e da estética. Um é Quarta da Vanda, de Pedro Costa, e o outro é Sila, de Strauboyer. Mas o que há ainda a dizer sobre Trás-os-Montes e, e da forma como Reis diz querer -se ser escutado? Eu não vou, ando. Quero que me ouçam. Portanto, não se trata de entender no seu olhar um olhar ausente, mas um olhar que transporta a todo o momento toda a sua densidade e espessura. É, portanto, um andar que reclama para si o atrito de que tanto nos falam Wittgenstein e Silvina Rodrigues Lopes. E caminhar sendo ouvido é a forma de Reis encontrar e fabricar a terra. Mas a terra, quem vai fabricar a terra? pergunta Reis num dos seus poemas. E é este fabricado a terra que acontece nos seus filmes. Podemos entender que Traz os Montes é uma sucessão de pequenos poemas tornados imagem. Uma espécie de particular de Aikus, como propõem alguns dos seus leitores e comentadores. Os seus poemas, feitos imagem, têm o efeito de, imedi de imediatamente tornar misteriosa a relação do homem com a terra, salvando-a do pragmatismo, do utilitarismo e da história. Mas, num certo sentido, importante, as suas, as suas imagens são mentira, ou para retomar uh, uh, à apresentação feita pela Maria Filomena Mulder obscuras, porque impotentes para dizer a paisagem em toda a sua dimensão António Reis apesar de ter no cinema o seu operador de conhecimento do mundo, desconfia das imagens vejo outra vez as fotografias que tirei entre os montes, quase todas mentem, fim de citação e que é que estas imagens mentem? Esta mentira acredito ser da ordem da traição da realidade, porque as imagens são impotentes para dizer, na sua verdadeira dimensão e complexidade, essa realidade que Reis tanto quis filmar. Porque a realidade que lhe interessou descobrir é da ordem da complexidade e as imagens, como a fotografia, são sínteses, esquemas simplificadores do modo como o real se estrutura. Num certo e importante sentido, as imagens são resumos do mundo. Ou, como diria Wittgenstein, são suas meras representações. E a esta impossibilidade da imagem dizer em profundidade, complexidade e densidade de realidade é isto que leva a Reis à poesia, ou melhor, deixa que as suas imagens se contaminem pelas suas palavras e pelos sons. O filme Traz os Montes, na sua dimensão plástica e dialética, descreve essencialmente uma paisagem. A qual surge na sua dimensão ancestral, mágica, tecnológica, pragmática. É notável o plano em que a paisagem é atravessada por um comboio fumegante e a apitar. E nessa sucessão inscrevem-se os contrastes permanentes que compõem o filme: natureza, tecnologia, antigo, moderno, cultura, civilização. Trata-se de um filme dialético que não só procura a beleza daquela paisagem, como se coloca entre os objetos, as pedras, as coisas. Como a própria poesia de Reis, este filme é um gesto de apreensão e de descrição do dia a dia cotidiano. Numa importante entrevista à revista Caia do Cinema, em 1977, já aqui referida, perguntam a Reis como é que eh, lhe surgiu a ideia do projeto do filme? Pensaste evitar um olhar etnográfico sobre esses camponeses? E Reis responde: Sabes, creio que o olhar etnográfico é um vício. Porque a etnografia é uma ciência que vem depois. Do mesmo modo, pusemos de parte um olhar pitoresco ou religioso sobre o Nordeste. Evidentemente, interessámos-nos muito pelos problemas antropológicos postos pela religião à literatura celta, etc. Lemos toda a obra do vosso Mar porque os celtas ainda lá estão. Estudamos a arquitetura ibérica, porque a arquitetura das casas aí não nasceu de geração espontânea, mas sempre com o objetivo de escolher e intensificar. Porque se lemos e esta é a passagem que eu gostava de vos chamar a atenção, porque se lemos uma paisagem apenas do ponto de vista da beleza é redutor. Mas se a pudermos ler ao mesmo tempo, se pudermos ler ao mesmo tempo a beleza da paisagem, o aspecto económico da paisagem, o aspecto da geografia política da paisagem, tudo isso é a realidade da paisagem. Paisagem integrada, sem transformação, paisagem cultivada, etc. Então, no que respeita ao Nordeste, dialetizámos tudo o que sabíamos, tudo o que havíamos aprendido com as pessoas, tudo o que descobrimos por nós próprios, porque era igualmente possível descobrir coisas. Haveria muito a dizer sobre esta ideia de etnografia, sobretudo à luz de tanta prática artística contemporânea, que faz da etnografia a sua principal modalidade, e sobre o modo como o olhar etnográfico pode constituir-se como descrição da realidade que nos liberta de importantes mal-entendidos, tal como faz, por exemplo, Wittgenstein, nos documentários escritos na margem do famoso livro de Jonathan Fraser, O Ramo Dourado. Mas o que eu quero dizer é que traz os montes, quer enquanto olhar de tipo poético, quer enquanto estudo, eventualmente etnográfico, por mais que Reis afaste essa hipótese, está menos interessado no que muda, mas concentra-se naquilo que naquela paisagem persiste. E esta ideia de persistência e permanência pode ser considerada como uma espécie de ficção etnográfica. Neste sentido, podemos dizer tratar-se de um filme sobre o modo como o tempo pode ser apresentado numa paisagem. Recordem-se os planos do pastor, miúdo, sem tempo e sem idade, que reproduz gestos cotidianos que acreditamos repetirem-se há séculos ou milénios gestos que nunca deixam de ser feitos. O mesmo com o som das coisas, das pessoas que atravessam e das pessoas que atravessam continuamente o, o, o filme. O tempo desta paisagem é um tempo, como disse, uh, acabamos de ouvir, de inferno e de inverno. O tal, a tal famosa citação, nove meses de inverno, três de inferno. Mas ele depois o reis pergunta, e a primavera? Ponto de interrogação. Há um tempo entre as os montes, mas, de algum modo, dialeticamente, para usar a terminologia de reis na entrevista. Dir-se-ia que esse tempo não passa, antes acumula-se. Como se traz os montes, visto pela Câmara de Reis e Cordeiro, fosse um património onde nada substitui nada e tudo fica inscrito e integrado na terra e na paisagem, incluindo os seus habitantes. Um tempo que se acumula, ou para usar a expressão de reis, que se intensifica nas imagens que eles nos trazem daquela paisagem. Boa parte, vou-se dar aqui um salto para ser mais económico. Boa parte da abordagem ética, metodológica e, claro, estética dos dois cineastas a este território implica a concepção e construção de um olhar sobre a paisagem no mais, alto, no mais lato sentido que a palavra território e paisagem podem ter. E esse olhar constitui-se a partir da premissa da coexistência de uma realidade que começa por ser física, humana e social e se estende. Há uma maneira que incorpora a tal dimensão mítica e ancestral. E esta polaridade existente naquele lugar que torna uma matéria, a matéria deste filme tão densa e complexa. Vou dar outro salto. Todos os sentidos de paisagem, beleza, cultura, natureza, economia, comunidade, etc., surgem fundidos numa unidade a que eu posso chamar poética e pictórica. E é esta unidade que constitui a paisagem, ou, se preferirmos, que constitui aquele lugar. Ou seja, são os seus génios Loki, que rapidamente podemos traduzir por espírito-lugar. Falar do espírito-lugar implica entender que um lugar, como tão bem Cordeiro e Reis perceberam, é uma unidade fenomenológica composta por pessoas, animais, plantas, árvores, por pedras grandes e pequenas, Constituída pela terra, pelas casas, pelas suas janelas e portas e por todos os objetos que de um ou outro modo utilizamos nas nossas atividades comuns. Ou seja, por todas as coisas que compõem essa complexidade a que chamamos um lugar. Portanto, este lugar não é uma abstração e não pode ser analisado cientificamente no mau sentido que a palavra ciência pode ter. Por isso, o único acesso a esta unidade complexa que é um lugar é um acesso poético, porque só esse olhar, o tal olhar poético que as imagens podem desenvolver, pode apresentar aquilo que Reis considera ser a realidade da paisagem. Norbert Schultz, um importante teórico da arquitetura, muito influenciado pelas análises fenomenológicas de Heidegger, propõe num ensaio de 1979, chamado Gênios Locke, para uma fenomenologia da arquitetura, uma abordagem à leitura da paisagem que pretende que se pretende como ser um regresso às coisas. Mas trata-se de um regresso que, seguindo Heidegger, no seu Pensar Construir Habitar, de 1951, que encontra no habitar a forma primordial de construir o mundo. É através da habitação, da permanência, do estar que o humano constrói. O mundo deve então ser entendido não enquanto uma unidade geográfica, mas como uma paisagem, ou seja, um lugar onde se cruzam o espaço e a atmosfera. Ou seja, um lugar que não é só habitado pelo espírito, mas é o espírito que o constrói. No, seu, no, no texto de Norbert Schultz, ele está, a tentar, ele está a tentar reagir a uma certa arquitetura moderna e ao seu estilo internacional, sem lugar, sem raiz, sem paisagem própria. Reagir à natureza brutalista que alguma da arquitetura moderna protagonizou. Aqui interessa perceber que ele, que o mais eh, Aqui interessa perceber que, para ele, o que mais fortemente habita e caracteriza o lugar é o seu espírito. Wittgenstein e o arquiteto Peter Zumthor falariam em atmosfera. Reconhecer e apresentar o espírito em um lugar como uma energia que poeticamente pode ser retomada, reconhecida e representada, estão em querer é, está no coração de filme de Cordeiro e Reis. Mas a ficção etnográfica. Fílmica que acontece no filme está muito próxima da própria poesia de António Reis e partilha com os seus poemas o modo como detém ou se detém nas coisas e como de um modo importante evita toda a metáfora deixem-me dar um exemplo dessas palavras exatas a evitar a metáfora as minhas mãos só trabalham ou adormecem esfriam ou aquecem não desmaiam nem têm rios, têm ossos, músculos e sangue, poros também, por onde transpiro, mais nada têm. Esta visão dos ossos, dos músculos e do sangue junta-se à necessidade das coisas e a necessidade de as deter, de, ter, de as fixar e emoldurar. Ou seja, é preciso que o um afundamento no aparente, aparente vazio, é, é preciso, desculpem, que do de um afundamento no aparente vazio que é o cotidiano, Fiquem imagens muito nítidas do que foram os rostos, os rostos e as coisas. E muitos poemas de António Reis são, são precisamente enumerações de objetos, porque é nomeando-os que o poeta os completa recupera e recupera. No interior das casas, onde Reis diz querer entrar, não há propriamente atividade, mas apenas quadros, cenas imóveis, um silêncio, o silêncio da intemporalidade. É de entrar nas casas, também, como o silêncio, a ver os retratos dos mortos, nas paredes, um bombeiro, um menino, a ver os monogramas bordados nos lençóis, os vestidos virados, os vestidos tingidos, os diplomas de honra, as redomas e a caderneta dos socor de socorros mútuos e fúnebres. Estou a citar uh, a edição da, uh, da Tinta da China. Neste sentido, podemos entender aqui. Podemos entender existir aqui uma forma especial de materialismo, estou quase a terminar. A qual Eduardo Prado Coelho descreve da seguinte forma: Descer ao nível primordial da de necessidade, descobrir a materialidade primeira de todo o homem, revelá-lo como corpo orgânico da matéria e, portanto, como autossuficiência, como matéria de necessidade e necessidade da matéria. Se António Reis é um poeta materialista, assim o julgo, continua o Eduardo Prato Coelho, o certo é que nos seus poemas o objeto não se chega a ter uma função central. Para o poeta, o objeto nunca conta por si só, mas apenas como elemento de uma relação. Nenhum vale individualmente, nenhum merece um instante de análise. Não será isso já um luxo? Termina a perguntar Prato Coelho. Bem, não vou desenvolver mais este ponto. Como conclusão, que não é bem uma conclusão, mas, dá, mas continua o fascínio que esta obra exerce sobre nós, gostava de terminar com esta citação, que o José Bogalheiro já já fez. Como quem parte uma sombra para, uma, para um poema e de uma folha guardada para uma memória, parte imagens fluidas para uma província perdida. As sombras são essas figuras instáveis do nosso cotidiano, da nossa vida, entre a luz e o escuro, o aparecer e o desaparecer. O visível e o invisível, o corpo e o espírito, a vida e a morte. E esta província perdida é e não é atrás os montes. É a Arcádia e o inferno dos dias que passam. É a verdade da poesia e as ilusões, que às vezes nos podem salvar, que teimam em persistir nas imagens. Obrigado.